Ao litoral, com a liberação da rodovia dos Tamoios, comerciantes de Caraguatatuba estão confiantes no movimento de turistas no próximo feriado da Proclamação da República. Prefeitura espera mais de 100 mil visitantes na cidade. Bandidos invadem concessionária de veículos em Campos do Jordão, na Serra da Mantiqueira. Foi a segunda ação de criminosos no local em menos de 15 dias. Furtos já causaram R$ 5 mil em prejuízos no estabelecimento. Operação da Polícia Civil de Combate ao Tráfico de Drogas prende 6 pessoas em Jacareí, entre elas a mulher conhecida como a primeira-dama do tráfico, companheira de um líder de uma facção criminosa que atua na cidade. Busca por estabilidade no mercado de trabalho aumenta a procura por cursos preparatórios para concursos públicos. Na região, prefeituras estão com mais de 100 vagas abertas. Salários chegam a R$ 4 mil. Representantes da Defesa Civil do Estado fazem reunião em Caraguatatuba e articulam ações de prevenção em áreas de risco. E você, já foi gentil com alguém hoje? No Dia da Gentileza, a gente mostra uma ação feita em Pindamonhangaba por idosos da cidade. Hoje é terça-feira, 13 de novembro. Bem-vindos, este é o Band Cidade, segunda edição. Olá, muito boa noite. Boa noite para você. Quase 200 mil veículos devem descer a serra rumo ao litoral norte neste feriadão da Proclamação da República pela rodovia dos Tamoios, que ficou 4 dias interditada com diversos pontos de queda de barreira. Se o tempo continuar firme, como hoje, sem volumes expressivos de chuva, o tráfego na estrada segue normalmente. E essa é a esperança dos empresários da rede hoteleira da cidade. Com a rodovia interditada no último fim de semana, muitos turistas cancelaram as reservas. Mas para este feriado, muitos hotéis e pousadas já estão com os quartos ocupados. Os comerciantes de Caraguatatuba ainda se recuperam dos prejuízos causados pela interdição da rodovia dos Tamoios, que nos últimos dias espantou os turistas da cidade. Nesta pousada, 25% das reservas foram canceladas. Não só no final de semana, mas também nos dias que antecederam o final de semana, algumas pessoas cancelando e muita gente também querendo cancelar para o feriado, já com medo de vir, né? Graças a Deus a notícia no último domingo à tarde da liberação da Tamoios foi um alívio para nós, né? Os hotéis e as pousadas da cidade estão com grandes expectativas para este próximo feriadão. O dia da Proclamação da República, que cai nesta quinta-feira, e o da Consciência Negra, na terça que vem, são os últimos feriados prolongados antes da alta temporada. Por aqui, todos os 34 apartamentos estão reservados para as duas datas. A gente está aí com ocupação máxima, lotação máxima nos 6 dias, né? Temos uma troca de clientes no domingo, a maioria dos nossos turistas vão embora e chegam novos turistas, mas a lotação agora do dia 14 até dia 20 é a lotação máxima. Para alguns municípios, a folga dos 2 feriados vai ser emendada, totalizando 6 dias seguidos. E isso deu uma boa animada na rede hoteleira aqui de Caraguá. Mas ainda existe um receio quanto a novos bloqueios na rodovia dos Tamoios. Por isso, a torcida é para que o tempo continue firme do jeito que está. A estrada foi liberada no fim da tarde de domingo. Foram 4 dias de interdição devido a deslizamentos de terra e quedas de árvores e postes no trecho de serra. Equipes da concessionária que administra a rodovia continuam trabalhando para manter as encostas firmes, com a instalação de mantas de proteção e a retirada de árvores que ainda correm o risco de cair. Mesmo assim, o gerente de operações confirma que se chover em grande quantidade num curto espaço de tempo, novas ocorrências podem voltar a acontecer. Se os indicadores vierem a marcar volumes acima de 100 milímetros, o que a gente não espera, mas se vier a acontecer, nada é impossível. Aí sim corre o risco de novos deslizamentos e tem que ser garantida a segurança. Mas pelas previsões não existe um volume grande de previsão. Mas se isso acontecer, é óbvio que medidas fatalmente terão que ser tomadas. Mas não se espera isso. Caso o tempo colabore, a expectativa é que de quinta a terça-feira, Caraguá receba 120 mil visitantes. Para isso, a gente preparou uma programação de shows, artistas locais de Caraguatatuba, aqui na Praça da Cultura do Centro. A entrada é gratuita. Todos os dias, de quinta até terça-feira. Começa a partir das 19 horas e vai até as 23 horas. 187 mil veículos devem passar pela rodovia dos Tamoios no feriadão. Para otimizar a viagem dos motoristas, o trecho de serra vai operar com 2 pistas sentido litoral.
Já as operações Pare-Siga, que acontecem por conta das obras de duplicação, devem ser suspensas a partir do meio-dia desta quarta-feira. A concessionária se preparou, sim, com recursos adicionais, como guinchos, viaturas adicionais, para que o usuário, de fato, tenha, como tem tido em outros feriados, uma hora e meia de trânsito pela Tamoios para poder descer e, quiçá, também para retornar. Pela segunda vez em menos de 15 dias, criminosos invadiram uma concessionária de carros em Campos do Jordão, na Serra da Mantiqueira. Nesta madrugada, os bandidos estouraram a porta da loja e fugiram do local com 9 capacetes e a caixa registradora. O prejuízo foi de R$3.000. Na primeira ocorrência, no final do mês passado, os bandidos furtaram R$2.000 em mercadorias dessa mesma concessionária. Uma quadrilha foi presa em flagrante por roubo de carga ontem à tarde na Via Dutra. Segundo a Polícia Militar, a ação dos criminosos aconteceu no trecho de São José dos Campos, onde eles roubaram um caminhão que transportava massa de pão. O veículo conduzido por um dos assaltantes foi interceptado logo em seguida pelos policiais. Dois suspeitos que estavam em um carro também foram detidos. O restante da quadrilha foi localizada em Jacareí. E um caminhão que transportava uma carga de carnes roubado em Caçapava foi recuperado pela Polícia Civil em um galpão às margens da rodovia Oswaldo Cruz, em Taubaté. O sinal do GPS instalado no veículo ajudou na localização. No local, os policiais ainda encontraram outros produtos furtados avaliados em R$450.000. Entre eles, dois aparelhos que bloqueiam o sinal de celulares e um veículo utilizado pelos criminosos. Ninguém foi preso. Seis pessoas foram presas hoje em Jacareí durante uma operação da Polícia Civil de combate ao tráfico de drogas no Parque Meia Lua. Durante o cumprimento dos mandados, os policiais da Delegacia de Investigações sobre Entorpecentes apreenderam cerca de R$30.000 em dinheiro, além de 207 pinos de cocaína, celulares, cadernos com anotações da quadrilha e diversos materiais para o preparo da droga. Os presos são dois homens e quatro mulheres. Uma delas é companheira do líder de uma facção criminosa que está preso desde junho e por isso é conhecida como a primeira dama do tráfico. A operação chamada de Vilagrã é resultado de uma investigação de 8 meses. Policiais de Caraguatatuba, no litoral norte, conseguiram localizar ontem os suspeitos que participaram da fuga de 3 internos da Fundação Casa na semana passada. Durante uma abordagem realizada pela Polícia Militar no bairro Porto Novo, 2 homens foram presos e um adolescente de 14 anos apreendido, acusados de envolvimento na ação. Os policiais conseguiram chegar até os suspeitos após uma denúncia anônima. Segundo a polícia, eles foram os responsáveis por abordar a van que levava 3 internos de volta para a Fundação Casa após uma audiência no Fórum de Caraguatatuba. Eles renderam o motorista do veículo para o resgate dos adolescentes. Um dos internos que fugiram foi encaminhado para a instituição novamente pela própria família. Os outros 2 continuam foragidos. Depois do intervalo no Band Cidade, representantes da Defesa Civil do Estado participam de reunião em Caraguatatuba, no litoral norte, para discutir ações de prevenção em áreas de risco durante o período de chuvas. E ainda, em busca de estabilidade, moradores da região lotam cursinhos para se preparar para os concursos públicos. Hora certa para você, agora 6 horas e 58 minutos. O Band Cidade volta em instantes.